Olá, minha galera linda. Eu tô aqui colhendo essas frutinhas lindas, jabuticaba. Quem já comeu, tirando assim diretamente do pé, você chegar assim, arrancar e comer. Olha que delícia. Olha. Hum, docinha. Uma delícia. A natureza é isso. Eu amo a natureza porque a gente tira a fruta diretamente do pé, já come. Esquece até de lavar, né? É muito bom, então olha que coisa linda. Pé de jabuticaba aqui em casa, maravilhoso. Beijo no coração, mostrando pra vocês. Tirou o domingo aqui só pra comer frutinha. No domingo, coisa boa. Até mais.